Salve família sem ofício, mais um videozão top pra vocês, diretamente aqui da Vila do Paricatuba. E é isso aí família, mostrar um pouco mais aqui dos vídeos que eu estou fazendo aqui para mostrar as ruínas do antigo presídio aqui da Vila do Paricatuba. E agora família, estamos aqui no salãozão central, onde já nasceram muitas árvores já. Os locadores locais aqui, os moradores locais já fizeram os banquinhos para sentarem. Isso aqui é uma área central aqui. Tem muito fruteiro, tem jambeiro, tem jaqueira, tem mangueira. Já nasceu aqui, ó. Ou os moradores locais plantaram, né, galerinha? E é isso, família. Vem comigo a bordo, continuação dos vídeos aqui das ruínas do antigo presídio aqui da Vila do Paricatuba. Provavelmente isso aqui seria uma cela, galerinha. Construções antigas aqui da Vila do Paricatuba. Olha aí outra cela. Acho que cada uma dessa aqui era uma cela, galera. Uma cela, né? Outra cela. São construções bem antigas mesmo. Mas as árvores estão tomando conta da construção. Outro salão aqui, ó. É muito grande, galerinha. Eu vou tentar filmar todo ele aqui pra vocês. Fica ligado nos próximos vídeos. Fazer uma série de vídeos aqui do presídio que não foi construído. Aqui da Vila do Paricatuba. Olha as casas dos moradores, olha da vila. Mas aqui se encontra o presídio. Pra lá não dá pra passar, muito mato, galera. Vamos voltar. Filmar o outro lado ali pra vocês. Vem comigo a bordo, acompanhe. Aqui a noite deve ser sinistra, né, galerinha? Fantasmas. Segundo a lenda aí, que os moradores contam, fantasmas habitam este lugar à noite, de madrugada. Essa moto aqui, amigo, ele foi só um pouco pra ali, tá bom? Beleza, mano. Rapaz perguntando aqui se a motocicleta é minha, que ele mexeu nela, estava atrapalhando ele ali, ele mexeu nela, trocou de lugar. E é isso aí galerinha, acompanha os vídeos. Mais sala do presídio, do antigo presídio, que não foi concluído. Nesse aqui se encontra até um vaso sanitário nessa sala aqui, ó. São ruínas. As ruínas do Paricatuba, da Vila do Paricatuba. Outro salãozão aqui, galera. Vamos entrar nele aqui. E é isso família, mais um videozão top pra vocês aqui das ruínas da Vila do Paricatuba.
E eu vou ficando por aqui, família. Um forte abraço e um beijo no coração de cada um de vocês. Acompanhe os próximos vídeos, hein? Não pode perder. Fui!